Inimigo na ponta. Mata-mata em equipe. Tem inimigo vindo. Mirem. Mande inimigo acima. Granada no sangue. A gente tá quase... Jogando granada! Bande inimigo acima! Trocando pentes. Show, cara! Esquerda para debaixo. Inimigo abatido. Varão lançado! Me acertaram! Carregando. Corredor, terceiro. Vem, Paola, pra cá. Protejo sua retaguarda. Granada lançada! Inimigo no armazém. Inimigo na ponte.
Trocando pentes. Beleza. Vante inimigo acima. Aprendam com a derrota e voltem mais fortes.